Hoje eu vou falar sobre o infliximab. Se o seu médico passou esse medicamento para você, você tem dúvidas, quer saber tudo a respeito do infliximab, então assiste o vídeo até o final, que eu tenho certeza que vai te ajudar bastante a tirar todas as dúvidas em relação ao infliximab, tá bom? E eu sou a Renata e sejam todos bem-vindos. E como é que vocês estão? Espero que todos estejam super bem com a graça de Deus, tá bom? Olha, o infliximab é uma terapia antirreumática controladora da doença, tá? Ele dá redução de sinais e sintomas da doença, no caso da artrite reumatoide, prevenção de lesão articular estruturar, que é erosões e estreitamento do espaço articular, melhora muito na função física em pacientes com doença ativa, já tratados com metotrexato, a artrite reumatoide estabelecida e com a doença ativa ainda não tratada com metotrexato. Metotrexato, no caso da artrite já inicial, tá? Ele ajuda também no caso da espondilite anquilosante, tá? O infliximab é indicado para redução dos sinais aí da espondilite, melhora muito na função física e nos pacientes com a doença já ativa. No caso da artrite psoriásica, que ele é indicado para esse tratamento, ele ajuda muito no tratamento da artrite psoriásica ativa e progressiva nos adultos que tiveram as respostas inadequadas a outras drogas modificadoras da doença, tá? O infliximab também, ele deve ser administrado em associação com o metotrexato ou imunoterapia com pacientes que demonstram intolerância ao metotrexato ou aqueles para os quais o metotrexato é contraindicado. O infliximab demonstrou melhora na função física e inibir a progressão da lesão estrutural da artrite ativa, de acordo com a avaliação da radiografia de alguns pacientes com artrite psoriásica, tá bom? No caso da psoríase em placa, o infliximab também é indicado, porque tem a redução dos sinais e sintomas da psoríase em placa, melhora muito na qualidade de vida, no tratamento do paciente adulto com psoríase em placa grave, candidatos a terapias sistêmicas, e para aqueles com psoríase em placa moderada, em que a fototerapia é inadequada ou imprópria. Também no caso da doença de Crohn em adulto e pediátrico, tá? O infliximab é indicado para essa redução de sinais e sintomas e indução e manutenção da remissão clínica, tá? No caso da doença de Crohn, tá? Na indução da cicatrização da mucosa nos adultos, melhora também a qualidade de vida em pacientes com a doença de Crohn de moderada a grave, que tiveram uma resposta inadequada às terapias convencionais. A terapia com infliximab permite muito a redução ou a suspensão do uso de corticosteroides pelos pacientes, tá? No caso da doença de Crohn fistulizante, o infliximab, ele faz aquela redução no número de fissulas enterocutâneas com drenagem e fistula retrovaginais e manutenção da fistula cicatrizada. Na redução dos sinais e sintomas, melhora muito na qualidade de vida nos pacientes com doença de Crohn fistulizante, tá? Também no caso da colite ou retocolite ulcerativa nos adultos e no pediátrico. O infliximab, ele é indicado para redução dos sinais e sintomas, para indução e manutenção da remissão clínica, na indução e manutenção da cicatrização da mucosa, melhora na qualidade de vida em adultos, na redução ou descontinuação do uso de corticosteroides, na redução da hospitalização relacionada à colite ou à retocolite também, na ulcerativa nos adultos, na redução da incidência de colectomia em adultos, nos pacientes com colite ou retocolite também ulcerativa ativa ou resposta inadequada a outros tratamentos convencionais, tá? O infliximab, ele é também indicado para redução da incidência de colectomia nos pacientes adultos com colite ou retocolite ulcerativa também moderada ou gravemente ativa, tá? E refratária também a corticosteroides intravenosos. Bom, lembrando que só estou comentando aqui alguns, tá? Que é indicado tudo certinho. Lembrando que só o seu médico que pode estar prescrevendo o infliximab para você, que essa é uma terapia antirreumática. Comenta aqui embaixo se você está fazendo tratamento com infliximab, como que está sendo o seu tratamento, se está sendo bacana, tá bom? E obrigado mais uma vez por vocês terem assistido o vídeo até o final. Obrigada aí pelo seu like, tá bom? E obrigada por
por se inscrever, por estar comentando bastante. Como sempre, eu peço muito aí para que vocês interajam bastante aqui no canal, assistindo os comerciais dos vídeos, vendo o vídeo até o final. Isso me ajuda bastante, tá bom, gente? Bom, eu vou agora ler comentários. Se você comentou aqui no vídeo, tá? Então, bora ler mais comentários. Lembrando, gente, que eu vou deixar aqui embaixo toda a descrição. Na descrição aqui, as redes sociais do Artrite, tá bom? Vamos ver aqui mais. Gente, não tem mais comentário. Deixa eu só mandar um grande beijo para Roselita Santos, que ela comentou nas principais doenças articulares. Um beijo, que a Foca gostou muito do vídeo. Eu gostaria muito que eu falasse da artrite reumatoide soro negativo. Já fiz um vídeo, Roselita. Um beijo para você, tá? Tá aqui no canal já. Um beijo. O Nilmar Martins falou: boa noite. Estou postando os vídeos nos status do WhatsApp. Obrigado, Nilmar. Muito obrigado. E é isso, gente. Espero muito aí que vocês tenham gostado mais uma vez. Obrigado pelo carinho de todos vocês, porque tá sempre aqui, não só aqui, mas nas outras redes sociais do Artrite, sempre dando aquela força. Muito obrigado mesmo pelo carinho de todos vocês. Fiquem todos com Deus. E vamos continuar comentando bastante. A gente se vê no próximo Artrite Reumatoide, muito linda juntas. Tchau, tchau, gente. Fica com Deus.